Nós fomos hoje às ruas da cidade de Teresina para mostrar como é que foi o primeiro dia após, os primeiros dias úteis, né, pós-decreto que autorizava o funcionamento de alguns estabelecimentos comerciais em Teresina. Primeiro, vamos mostrar aqui essa imagem do sistema das agências bancárias. Muita gente foi às filas dos bancos para buscar atendimento e, evidentemente, que as agências bancárias vão ter que pensar em uma estratégia para proteger essas pessoas que estão indo resolver os seus problemas de forma presencial. Tá, então, a população está nas filas, à espera dos atendimentos. Olha aí, é região já central, mas é na região do centro, é uma fila de banco, tá? Então, as pessoas estão ali encostadas nas lojas que estão de portas fechadas para fazer aí a sua movimentação bancária, o seu saque, consultar saldo. Então, é muita gente que está aí à espera de atendimento. Um desafio para as agências bancárias, que, claro, tem que funcionar, segundo o decreto, sim, aí é na pissarra. Tem que funcionar, tem que funcionar. Como é que faz para funcionar e proteger ao mesmo tempo as pessoas? É uma estratégia que está aí na mão dos bancos. E aí, as lojas que abriram as suas portas já obedecendo o decreto. O decreto autoriza essa abertura, principalmente de oficinas mecânicas, como nós estamos vendo aí nas imagens. Olha, isso é uma região de oficinas mecânicas aqui da Zona Sul de Teresina. Todas elas estão abertas, afinal de contas, o decreto permite essa abertura. Está dentro do decreto aquelas que podem fazer o trabalho, inclusive as borracharias e oficinas mecânicas. Eu vou convidar aqui a Cláudia Brandão, e aí é uma granja de venda de ovos, olha só. E aí você tem uma grande quantidade de pessoas se aglomerando à procura dos produtos e dos serviços que já estão funcionando. É um desafio para quem presta o serviço, né, Cláudia? Como fazer prestação de serviço sem colocar a população em risco, né? Extremamente preocupante essas cenas que a gente está vendo, porque as pessoas não estão respeitando o distanciamento mínimo de 1 a 2 metros entre um e outro, não estão usando nenhum equipamento de proteção. Quer dizer, aí para disseminação do vírus, está o cenário perfeito, né, Joelson? Uhum. A gente vê que algumas lojas mais estruturadas já se organizam no sentido do que você falou, de continuar funcionando, mas com o mínimo de cuidado. Você vê que alguns supermercados, eles colocam uma fita amarela separando a distância de uma pessoa para outra na fila do caixa. Em farmácias também, eu já observei uma fita de isolamento entre o cliente e a bancada e também é um controle do número de clientes que podem entrar por vez dentro da drogaria. Ou seja, medidas como essas têm que ser tomadas caso a caso, de acordo com o funcionamento do serviço ou da loja. O que não pode deixar acontecer é isso. E olha o movimento que está, a gente está vendo. O trânsito já ficou aquecido um pouco mais. Hoje eu senti isso também de manhã, quando eu vim para cá, muito movimento nas ruas já. Parece que aproveitaram essa abertura que houve no decreto para ir além da conta, e isso é muito preocupante. Isso é uma questão que nos coloca realmente numa situação até de dúvida. Será que foi o decreto que estimulou? Será que ou as pessoas já estavam precisando disso? As pessoas estão assumindo um risco excessivo? As lojas têm que cuidar para resolver esse problema da proteção? Tudo isso são preocupações. Nós temos aqui a cópia do decreto do prefeito Firmino Filho, que fala a respeito desses locais considerados locais para atendimento, de atendimento essencial, serviços essenciais. Essas atividades relacionadas ao comércio, serviço de indústria na área de saúde, importante para manter o funcionamento dos hospitais, por exemplo. Mercados, supermercados, hipermercados, mercearias, os açougues, peixarias. Isso aqui já estava funcionando desde o decreto anterior. Isso, né, alimentação. Distribuição de bebidas, não sendo permitida nesse período a distribuição de bebidas alcoólicas, ou seja, Para suco, água mineral, coisas do água gênero. Água de coco, coisas água dessa de coco. Distribuidor de energia elétrica, água, saneamento básico, serviço de iluminação, também é considerado essencial, tem que funcionar. O decreto também diz que as distribuidoras de gás têm que estar de portas abertas, as indústrias alimentícias de produtos perecíveis de alimentação animal, higiene de limpeza, asepsia e tudo mais. A indústria de produtos farmoquímicos e farmacêuticos abertas. Fabricação de bebidas não alcoólicas, tem que abrir também. Também está autorizado aqueles que fabricam sabão, detergente, produtos de limpeza, cosméticos, produtos de higiene. As fábricas de equipamentos e acessórios para segurança e proteção pessoal e profissional. As fábricas de bombas de irrigação, ventiladores, ar-condicionados, também podem abrir. As que produzem embalagens de papel, papelão, plástico, vidro, alumínio,
as empresas de transporte, as farmácias e drogarias, os postos e revendedores de combustíveis que deverão funcionar em horário especial de 7 às 19. As lavanderias, que aliás nesse período estão fazendo um grande trabalho de atender a população. As lojas de venda de água mineral, as padarias, né? Os hotéis, desde que o atendimento exclusivo dos hóspedes seja mantido, né? Sem aquela história de almoçar no restaurante, por exemplo, ou tomar café no restaurante. Serviços de telecomunicação e processamento de dados estão abertos, os laboratórios têm que funcionar. Estabelecimentos que desenvolvam serviços na área de construção civil também estão autorizados a funcionar. Desde que relacionados com a área de saúde pública e saneamento. É, né? Que você tem que construir ali, no caso, por exemplo, da construção dos hospitais de campanha, né? E aqui no finalzinho, eu queria chamar a atenção para essas aqui, ó. Oficinas mecânicas para prestação de serviços e atividades essenciais, as borracharias e as lojas de vendas de peças, que são consideradas essenciais, até porque o transporte precisa continuar, né? Principalmente das ambulâncias, né, Joelson? Ambulâncias, os transportes de insumos através dos caminhões, isso tudo tem que funcionar. E para funcionar, tem que ter esse serviço de suporte à população. Manutenção das motocicletas, já que o pessoal que trabalha com delivery tem trabalhado como nunca, né? Uhum. Chama atenção também as lojas de material de construção, que tem que continuar funcionando, assim como aquelas que vendem produtos agropecuários. Vamos falar com o secretário Fernando Said, ele está conosco e vai trazer mais informações a respeito dessa medida, que foi anunciada pelo prefeito de Teresina. Secretário de Governo Fernando Said, boa tarde, obrigado por atender o Jornal do Piauí, a Rádio Cidade Verde. Como é que o senhor viu o comportamento do teresinense um dia após esse decreto? Vocês já imaginavam que poderia ter toda essa movimentação? Boa tarde, Joelson, Cláudio Brandão. Na verdade, Joelson, essas medidas elas foram tomadas no sentido de preservar as questões relacionadas à saúde pública de nós teresinenses. Agora, eu não diria que essas novas alterações que foram promovidas no decreto sejam alterações de flexibilização. O que é que nós temos? O decreto visa disciplinar aquilo que é possível ser colocado na cidade de Teresina. E o que é que a gente tem como fundamento maior? Primeiro, as atividades essenciais. As atividades extremamente necessárias. É isso que o decreto procura reafirmar para a população de Teresina. Que nós só tenhamos condições de ir às ruas à medida em que nós tenhamos atividades extremamente necessárias ou atividades essenciais a serem desenvolvidas. Então, o decreto, primeiramente, ele procurou abranger essas atividades. Óbvio, evidente, que aparecem aí, nessa segunda formatação do decreto, algumas pequenas alterações. Por quê? Porque você tem uma cadeia, você acabou, Joelson, de falar em suporte das atividades. É uma cadeia. Por exemplo, a cadeia de alimentação. As padarias estavam, desde o início, autorizadas a permanecerem abertas para fornecer o alimento, o pão e alimentos outros que são fornecidos pelas padarias. Mas estava proibido a alimentação, secretário, dentro do espaço das padarias. Mas, pô, bem, para se fazer o pão, é preciso trigo, é preciso manteiga, é preciso outros materiais e equipamentos. Secretário. Então, a prefeitura tratou de adequar isso nessa nova formatação do decreto. A Cláudia Brandão frisou bem aí a questão das borracharias, que não estavam contempladas na primeira elaboração do decreto. E agora nós incluímos as borracharias. Por quê? Porque ela faz parte de uma cadeia. Como é que nós vamos dar suporte para uma ambulância que furou o pneu? Como é que nós vamos dar suporte para o cidadão que está trabalhando no delivery, no fornecimento de alimentação ou de outra mercadoria ou de outro ramo de comercialização necessário para o funcionamento e para a vida da população? Então, não há nenhuma flexibilização no novo decreto. Muito pelo contrário, nós pegamos e tão somente juntamos o decreto anterior com essas novas necessidades, que são poucas, mas que fazem parte de uma cadeia de atividades necessárias. Então, a ordem geral é suspender todo tipo de comércio, de indústria,
que não seja de extrema necessidade ou que não seja essencial. O resto, a prefeitura está dia a dia regulando. Porque numa situação como nós estamos vivendo, sempre aparecem singularidades, particularidades, que a gente precisa estar adequando aquilo que está sendo suspenso. Então, o que nós queremos é que nós continuemos até a nossa vida, mas que nós preservemos, antes de mais nada, a nossa saúde. Então, a regra geral é suspender as atividades. É o que a prefeitura vem fazendo com esse isolamento social. Secretário, nós vamos ler aqui daqui a pouco, trazer os decretos. Vou só pedir ao senhor que mantenha o enquadramento, né, vamos dizer assim, dentro do nosso aplicativo, recuando aí um pouquinho mais para ficar dentro aí do nosso formato de transmissão. Essa novidade que é essa... Agora está ótimo, agora ficou maravilhoso. Agora o telespectador pode vê-lo de maneira muito clara. Bom, nós tivemos aí aquilo que não pode abrir. O decreto também traz aquilo que é proibido abrir nesse período. Nós temos aí, a prefeitura coloca que suspensão do funcionamento de todas as atividades, bares, restaurantes, cinemas, clubes, academias, casas de espetáculo, clínica de estética, está proibida a atividade de saúde bucal, odontológica, inclusive, pública e privada, exceto aquelas relacionadas ao atendimento de urgência e emergência. Os eventos esportivos estão cancelados, estão canceladas as atividades em shopping centers, os demais estabelecimentos comerciais, industriais e serviços de atividades de construção civil e outras atividades que não sejam essenciais. Isso aí é que segue fechado de acordo com o decreto da Prefeitura de Teresina. Todas as atividades de bares e restaurantes, por exemplo, seguem fechadas. Não tem justificativa para manter o bar e restaurante aberto num período como esse, né, Cláudia? Até porque, junto à aglomeração de pessoas, o sentido do bar é você reunir amigos em volta de uma mesa, né? Uhum. Bom, Cláudia Brandão, secretário, estamos com o secretário de governo, Fernando Said. Eu queria aproveitar para perguntar ao secretário Fernando Said. Bom, foi necessário fazer a abertura dessas atividades que dão suporte às atividades essenciais. Agora, como regular para que isso esteja sendo feito de uma forma que não prejudique, que não junte aglomeração? Como disciplinar para que esse atendimento seja dentro de padrões seguros, tanto para quem está trabalhando como para quem está consumindo esse serviço, secretário? Primeiro ponto de referência a essa sua pergunta é a conscientização das pessoas. É preciso, antes de mais nada, que nós, teresinenses, que nós, piauienses, tomemos consciência da gravidade do momento que nós estamos vivendo. É óbvio, evidente, que o poder público tem estruturas de acompanhamento, de fiscalização, de notificação. Mas é preciso, antes de mais nada, que nós tenhamos consciência, cada um de nós. Nós temos que cuidar da nossa vida, da nossa saúde e cuidar da vida e da saúde dos outros, das outras pessoas. Mas eu vou dar um exemplo claro com relação a isso. O próprio decreto traz, no seu artigo final, um chamamento, colocando que determinadas atividades só poderão ser exercidas à medida em que cumpram as regras estabelecidas pelas questões sanitárias e pelas questões de saúde, como também as recomendações emanadas pelo poder público, distanciamento de 2 metros, o controle da entrada das pessoas. E vou dar um exemplo. Por exemplo, as agências bancárias. Você ainda há pouco falava de algum exemplo também desta mesma natureza. Mas, por exemplo, supermercados, agências bancárias, o que, é que pode ser feito? É o disciplinamento da entrada das pessoas no estabelecimento. Por exemplo, a pessoa vai ao supermercado, que nos corredores, né, nas gôndolas, não sejam permitidos um volume de pessoas que inviabilize o distanciamento de 2 metros entre uma e outra. Nos bancos, só adentrem as agências bancárias, dependendo do dimensionamento de cada agência, um número de pessoas que seja compatível com o atendimento individual e que não permita, né, aquele sentido de aglomeração. É óbvio, evidente, que a prefeitura tem notificado alguns estabelecimentos comerciais, algumas indústrias, mas a gente não consegue permear todo o território de nossa cidade ao mesmo tempo. Então, algumas violações acontecem. E essas violações cabem a cada um de nós ou denunciar ou tentar conscientizar aquele comerciante, aquela pessoa daquele estabelecimento, para que cumpra rigorosamente o que está previsto. Se não é para abrir, que permaneça fechado. E que, se é autorizado a abrir dentro disso que está posto no decreto,
das atividades essenciais, das atividades estritamente necessárias e que fazem parte dessa cadeia, que faça cumprindo rigorosamente o que está orientado pelos órgãos de saúde e pelos poderes públicos. Tá, secretário Fernando Said, secretário de governo. O senhor falou a respeito das normas que precisam ser obedecidas. Essas normas, elas não estão propriamente estabelecidas como, ou estão estabelecidas como normas legais? São recomendações de saúde, a manutenção da distância de 2 metros. Há a possibilidade de alguém, alguma empresa, ser punida por não cumprir essas orientações médicas? Claro, sem dúvida nenhuma. O decreto por si só tem força de lei. Nós estamos amparados nas várias legislações em preceitos constitucionais que impõem, né, e que dão competência ao poder público para agir em momentos de calamidade pública, principalmente quando se refere ao aspecto de saúde. Veja que o governo federal estabeleceu medidas também legais, decretos, resoluções e orientações que têm força de lei, não só para empresas, não só para estabelecimentos comerciais, não só para indústrias, mas para o próprio cidadão individualmente. Aquele que descumprir determinadas normas pode ser penalizado, do ponto de vista administrativo, tanto quanto pelo ponto de vista do direito penal. Tá certo. Pois secretário, não, só mais uma pergunta. Com relação à suspensão das aulas na rede municipal de ensino, ela foi fruto de um decreto anterior a esse que estabelecia por um prazo específico. Há uma reavaliação do tempo de suspensão dessas aulas? Já houve alguma discussão nesse sentido na Prefeitura de Teresina? Cláudio, nós estamos, como eu já frisei algumas vezes, trabalhando ininterruptamente. Final de semana, de manhã, de tarde, de noite, no domingo passado mesmo, nós deixamos a sede da vice-prefeitura, que é onde nós estamos agora, por volta de 3 horas da tarde, né? Junto com o prefeito Firmino Filho. Retornamos depois, ficamos até o início da noite. E estamos trabalhando diuturnamente, discutindo todas as questões, ouvindo as críticas, as ponderações, as argumentações e fazendo aquilo que é necessário para proteger a população de Teresina, ajudando no que nós podemos e contribuindo naquilo que é possível. E estamos discutindo todas as questões relacionadas à educação, óbvio, evidentemente, que preocupam tanto quanto as outras, mas são fruto de discussões também diárias. Agora, nós estamos nesse momento, Cláudia, Joel e todos que nos veem e nos ouvem, navegando no escuro. Nós não temos dados científicos concretos a respeito de como está o nível de contaminação na cidade de Teresina. Se nós estamos no pico, se nós estamos na fase intermediária, se nós estamos começando. Quer dizer, nós não temos dados que nos deem segurança para tomarmos medidas de avançarmos no sentido de promovermos algumas alterações no que concerne aos decretos que nós estamos estabelecendo, nas medidas que nós estamos adotando. Então é preciso a gente ter calma, ter paciência, continuarmos observando. Eu acho que essas 2 próximas semanas, essa que nós estamos vivendo agora e a próxima, serão circunstanciais para que a gente faça uma avaliação mais, vamos dizer assim, mais adequada do momento que nós estamos vivendo, e aí nós passemos sim a avaliar período de voltar às aulas, como deveremos fazer, qual é o momento disso. E isso pode ser que não. Pode ser que nessas nossas próximas semanas a gente sinta que o agravamento da crise vai se aprofundar e a gente tenha que continuar mantendo o rigor necessário das medidas restritivas, da suspensão das aulas, da suspensão de determinadas outras atividades para manter a saúde do Teresense. Porque veja, o problema não é só de dar saúde. A gente sabe que este problema do coronavírus, da Covid-19, ele pode afetar uma ou outra pessoa numa dimensão maior ou menor. Nós podemos ter pessoas com muita gravidade e pessoas sem muita gravidade. O problema é que o nível de contaminação se dá de maneira muito rápida e num volume muito grande de pessoas. É o que nós estamos querendo evitar, porque isso pode fazer com que nós entremos num colapso do sistema de saúde e não possamos atender, dentro da medida do que é possível, as pessoas que estejam necessitando, né, de um tratamento de UTI, de respiradores, aquilo que nós não dispomos em quantidade suficiente. E isso sim é grave,
E é o que nós estamos buscando evitar. Então nós temos que ter calma, equilíbrio, paciência. Eu sei que é ruim. Eu estou sem ver meus netos há vários dias. Isso incomoda. E a gente tem que fazer sacrifícios para que a gente saia de tudo isso, tá certo? Que a gente saia de tudo isso vivos, com a Teresina mais sólida, mais equilibrada e possamos viver normalmente. Então todo mundo tem que fazer sacrifício. É bom ficar dentro de casa recluso? É não. Eu estou saindo de minha casa tão somente para a prefeitura ou para a vice-prefeitura para trabalhar, por força da função do cargo que eu exerço. Mas não... Que tivemos... Não é por vontade própria, porque eu queria estar dentro da minha quarentena. É, nós estamos com dificuldade agora no sinal do secretário? Pois não. Estamos com dificuldade aí no sinal de internet do secretário, mas eu quero agradecê-lo, né? Ficou claro a respeito da situação, conseguimos pegar as mensagens do secretário, as intenções da prefeitura com essa entrevista, e eu queria agradecê-lo, secretário. Muito obrigado pela participação aqui conosco.